Eu tenho um recado de Deus para compartilhar com você nesse dia. O texto está em João capítulo 11, verso 21. Disse Marta a Jesus: Senhor, se tu estivesse aqui, meu irmão não teria morrido. Jesus, ele chega na aldeia de Betânia e Lázaro, seu amigo, a qual ele amava, estava morto. E Marta e Maria estão decepcionados com Jesus. E elas declaram: Senhor, se tu estivesse aqui, o Senhor teria orado pelo meu irmão e ele estaria com saúde. Agora é tarde, está morto, já está sepultado no túmulo. Mas Jesus, ele imediatamente diz: Eu sou a ressurreição e a vida, ainda que esteja morto, viverá. Saiba que nós muitas vezes nos deparamos diante de situações que aos olhos humanos não tem mais jeito, não tem mais solução, é irreversível. A gente chega àquela situação de beco sem saída. Saiba que especialidade de Jesus é milagre. E a Bíblia diz, Hebreus capítulo 13, verso 8, Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e sempre. Eu quero te dar uma boa notícia: Jesus ressuscitou e ele está vivo e ele ouve o clamor dos seus filhos, ele atende o nosso clamor. Nós vemos aqui que Jesus, ele ouviu o clamor de Marta e Maria, que mandaram um mensageiro, e quando Jesus chega, elas disseram: Jesus, agora é tarde demais. Não tem mais solução, meu irmão já está morto, já está no sepulcro, há uma pedra de 2.000 quilos que foi colocado no túmulo. Mas Jesus, ele fala para aquela mulher: se tu creres, verás a glória de Deus. Mas aquelas mulheres não creram, porque elas disseram: mas Jesus, já está morto, meu irmão, há 4 dias. Eu quero dizer para você, Lucas 1,37: para Deus não haverá impossível em todas as suas promessas. Se você orou, clamou ao Senhor, continue orando, continue clamando, continue, persevere até o milagre acontecer, porque muitas vezes nós paramos de orar, nós nos arrefecemos na fé, por conta da demora de Deus agir. Mas saiba que Deus não demora, não. Deus age na hora certa, no tempo certo. Deus prova a nossa fé, que você persevere na fé. Persevere. A Bíblia diz em Lucas capítulo 18, verso 1, não, orai sempre e orai sem esmorecer. E Jesus conta uma parábola de um juiz estava prejudicando uma viúva, e essa viúva batia na porta do juiz: julga a minha causa, pelo amor de Deus, julga a minha causa. E esse juiz, para se ver livre dessa viúva que o importunava, ele julgou para se ver livre. E a Bíblia diz em Lucas capítulo 18, verso 7: não fará Deus justiça aos seus escolhidos que a ele clamam dia e noite, embora pareça demorado. Então, o que o Senhor quer dizer: embora pareça demorado para você, continue clamando, porque Deus vai fazer justiça. Deus vai responder o teu clamor. Deus, ele ressuscita mortos hoje. Deus ressuscita o casamento que está morto. Deus ressuscita os nossos relacionamentos que aos olhos humanos acabou, não tem como haver, não tem como reatar. Saiba que tudo é possível àquele que crê. Se tu creres, verás a glória de Deus. Então não duvide que Deus é capaz de fazer infinitamente mais do que você pensa, imagina. Confia no Senhor de todo o coração, que você clame pela sua família, clame pela sua cura, ou cura de alguém que está doente, desenganado pela medicina. Creia que o Senhor vela para cumprir a sua palavra. Jeremias 1,12:
A Bíblia fala que o Senhor vela para cumprir a sua palavra. Segundo Coríntios 1, verso 20, está escrito: em todas as promessas de Deus, nelas você tem o sim e o amém de Deus. Então, não arrefeça na fé. Continue orando até que Deus responda o teu clamor. Nós vemos que Marta e Maria clamaram a Jesus e Jesus chegou no tempo e na hora certa. O milagre da ressurreição é melhor que o milagre da cura. Creia, o que Deus está para realizar na sua vida é algo extremamente maravilhoso, algo sobremodo grandioso. Saiba que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. A Bíblia fala, Isaías 59, verso 1, eis que as minhas mãos não estão encolhidas para que não possa salvar, nem surdo meus ouvidos para que não possa ouvir. Saiba que Deus é um Deus transcendente, é um Deus que está acima de tudo, mas é um Deus Emmanuel, Deus conosco. Clama a mim e eu responder-te-ei. Buscar-me-eis e me achareis quando me buscar de todo o vosso coração. Então creia, essa mensagem é para você. Jesus chamou Lázaro para a vida. E aquele que estava morto ressuscitou e Jesus restituiu aquele que estava morto com vida para Marta e Maria. E os circunstantes ficaram maravilhados e reconheceram que Jesus é Yeshua Hamashia, o Filho do Deus vivo, o Messias esperado pelo povo de Israel. Saiba que o Senhor está vivo e Ele age hoje. Então creia somente, não duvides. Que Deus te abençoe. Eu quero orar por você. Pai, eu quero orar por todos os meus queridos irmãos que estão passando por momentos difíceis, Pai. Que o Senhor venha visitar os teus filhinhos, venha trazer cura, trazer libertação, trazendo resposta aos seus clamores, Pai. Que o Senhor venha, Senhor, realizar o milagre que eles estão clamando dia e noite, Pai. Que os teus filhinhos não arrefeçam, Pai. Que esse recado é para todos nós, Senhor. Porque Deus está para fazer uma obra de espanto, Pai. E quando o Senhor fizer essa obra de espanto, vai achar fé no nosso coração. Pai, que o Senhor abençoe as famílias, cure as famílias, restaure as famílias, converta o coração dos filhos aos pais, dos pais aos filhos. Pai, eu te peço, abre as portas de emprego para aquele que está desempregado. Jesus, cure aquele que está doente. É a minha oração, Pai, no nome de Jesus. Amém. Meus queridos, se Deus falou ao seu coração, compartilhe esse vídeo com seus amigos, seus parentes, para que sejam também abençoados. E eu peço também para você, se você ainda não me segue no YouTube e no Instagram, me sigam, eu ficarei muito feliz ter vocês como meus seguidores. Pode colocar seus pedidos nesse chat que estarei orando, intercedendo pelos seus pedidos. Shalom Adonai, a paz do Senhor.